Dia 31 de dezembro de 2005, ele me telefonou de manhã, mas angustiado. Ana Silvia, eu não vou poder passar este ano com vocês. Mas eu estou muito triste. Eu falei, mas Humberto, se não der para vir, tudo bem. Você vê depois os meninos durante o mês de janeiro. Posso falar com eles? Então ele falou com a Mariana e depois com o Bertinho. Isso daí me incomodou. Eu falei, meu Deus, alguma coisa não está correto. Não está. Humberto deve estar muito angustiado, mas ele não quer dizer o que é. E realmente, de 31 para 1, passamos nós três. E entrou janeiro de 2006. Dia 25 à noite, as crianças falaram, mãe, papai, será que ele não vem nos buscar? Eu telefonei para ele. Ele me atendeu todo sorridente. Ana Silvia, eu pego amanhã os nossos filhos às 14h e vou almoçar com eles. Tudo bem. Então, avisei as crianças, tudo mais. Só que eles se aprontaram esperando o pai. Só que deu 14h, o pai não apareceu. Ele estava demorando, a gente resolveu ir no shopping para resolver fazer umas coisas, atividade de adolescente, comer um sorvete e tudo mais. Deu 16h daquele dia, ele ainda não tinha chegado, a gente estranhou, porque nunca ficava tanto tempo assim sem chegar em casa, sem dar uma notícia, enfim. A gente estava indo para casa e a minha irmã, ela resolveu ligar para ele de novo. Quem atendeu foi uma outra pessoa e falou para minha irmã, olha, seu pai foi acidentado. O meu irmão e eu voltamos para casa e foi aí que minha mãe, que já sabia do ocorrido, porque também ligou para meu pai para entender o atraso, já tinha sido informada que meu pai havia sido baleado. Logo após o almoço, eu recebi um telefonema que o advogado Humberto tinha sido baleado na cabeça. Eu já o conhecia e imediatamente fomos até a Santa Casa, onde ele estava internado. E ali tomei conhecimento do que tinha ocorrido. Ele estava com o jornalista Josué Dantas, no veículo do Josué Dantas, uma Blazer prata, e num cruzamento, num semáforo, da rua Capitão Flênen com Luiz Gazola, O Dantas escutou um barulho, achou que fosse escapamento de motocicleta e quando ele se virou pro advogado Humberto, ele viu que ele estava com a cabeça baixa e sangrando. E saiu imediatamente do local para socorrer o Dr. Humberto. Meu pai era a pessoa que tinha resposta para tudo. Talvez com exceção da minha mãe, ele era a pessoa mais inteligente que eu já conheci. Ele era uma pessoa que não se negava em ajudar. Ele era alguém que me dava conselhos certeiros e alguém que me mimava no final do dia. Ele era bastante protetor. Uma pessoa que me ensinou os valores morais mais importantes que eu tenho. Eu lembro uma vez, ele estava na frente de casa, eu saí, tinha uns vizinhos do lado. Vocês existem uma criança, sabe? A criança estava brincando com um martelo de inflável. Eu estava com um boné e o meu boné estava sem aquela bolinha que fica. O boné estava uma lança, uma pontinha, como se fosse uma lança. Eu peguei esse martelo e bati no boné e o martelo furou. A criança ficou chorando, devolvi para a criança e voltei para minha casa como se nada tivesse acontecido, uma coisa bem infantil. Meu pai virou para mim e olhou. E aí, filho, o que você estava fazendo ali embaixo? Eu falei, nada, pai. Ele falou, é nada? Eu vi o que você fez. Eu engoli seco. Falei, agora eu vou apanhar. Ele falou, você estourou o brinquedo da criança, né? Eu falei, mas pai, não é por nada. Aquilo ali é R$2, não se preocupe com isso. O que é R$2 para você é R$200 para aquela criança. E isso foi outro ensinamento dele que me marcou. O que para mim pode parecer pouco, para outra pessoa pode ser o mundo. Nós nos separamos, mas eu gostava muito dele. Separamos por motivos adversos. Ele vinha sempre,
ver os nossos filhos, me via o que você está precisando e dava pensão. A gente ficava como uma família, mas eu não contava da minha profissão, como é que estava indo, e nem ele contava. Única coisa que eu fiquei sabendo em 2005 é que ele falou: estou trabalhando no Ituano Clube. Só. Quando eu vim para cá, ele era muito conhecido na cidade, uma pessoa que falava que era de posses e poderio econômico. Sempre que você ouvia, você só ouvia acompanhado de dois ou três seguranças, sempre o Brito junto, de funcionários do Ituano, das empresas dele, dois ou três também. Então você nunca via ele sozinho, sempre com seis pessoas andando. Era uma pessoa que comentavam que era áspera no jeito de tratar com os outros, um pouco mal educado. Ao que consta, Oliveira Júnior era um renomado empresário de jogadores de futebol. Ele era agente FIFA, então era uma pessoa importante neste campo profissional. Ele era empresário do jogador Roberto Carlos, no auge do Roberto Carlos. Então, Oliveira Júnior tinha um potencial econômico absurdo. O Brito era o chefe da segurança, segurança pessoal e segurança do Ituano patrimonial. Então, você já sabia que o Brito era uma pessoa de extrema confiança do Oliveira Júnior. E o Oliveira Júnior foi candidato a vice-prefeito na chapa do Herculano Passos e eles ganharam a eleição. E assumiram a prefeitura um ano e meio, um ano depois, antes da morte do advogado Humberto. E eles estavam bem entrosados quando assumiram a prefeitura. Tanto é que Oliveira, além de vice-prefeito, ele comandava uma autarquia no município na época, a Prodeme, e tinha vários funcionários comissionados à disposição dele. Mas poucos meses depois, houve o rompimento político do prefeito com o vice-prefeito, o Herculano com Oliveira Júnior. E todos os servidores que eram ligados ao Oliveira foram dispensados da prefeitura. Oliveira Júnior não entrava mais na prefeitura. Esse rompimento era político, porque um queria ser candidato a deputado, o outro não queria apoiá-lo, queria apoiar outra pessoa. E, por espaço político, houve esse rompimento, mas deixou muita mágoa dos dois lados, podemos dizer assim. Oliveira Júnior, ele alugava um espaço numa TV local, TV dessa cidade, com transmissão UHF. Ele fazia um programa como se fosse um programa jornalístico, que ele apresentava denúncias, todas denúncias contra a prefeitura, basicamente, contra o Herculano. E quem apresentava este programa era o jornalista Josué Dantas, que era empregado do Oliveira. E o advogado Humberto, advogado particular do Oliveira e do Ituano, dos negócios, também participava do programa, dando a sua versão, o aspecto jurídico da denúncia, o que ia fazer, e mais algum político ligado a Oliveira Júnior. Então, sempre tinha denúncias filmadas, gravadas pela cidade, e ele apresentava nesse horário. Isso estava gerando atrito, a prefeitura caçou o alvará no local onde era gravado esse programa, e teve briga judicial, até que Humberto e o Josué Dantas pararam de trabalhar para o Oliveira Júnior e passaram a trabalhar para o Herculano. O Humberto sendo advogado de alguma coisa pessoal do Herculano e o Josué Dantas trabalhando na prefeitura em algum cargo em comissão. Então, houve esse atrito e o Oliveira Júnior queixava-se que tanto o Dantas como o Humberto sabiam de coisas pessoais da vida dele, da família dele, dos negócios dele, e com isso eles difamavam ele pela cidade. Então ficou essa animosidade. E ontem nós falamos aqui no programa sobre um jornal, para mim um panfleto, porque ele é irregular e ilegal. Um jornal que está circulando aí pela cidade, uma série de mentiras, assinado por duas pessoas que estiveram aqui conosco e que foram por nós afastadas,
essa baixaria que está aí na rua. Partiu. Teve a iniciativa do senhor Dantas Filho, do doutor Humberto Monteiro. Vamos ver primeiro a nossa equipe flagrando o senhor Dantas Filho. O senhor Dantas está aí, esse é o carro do senhor Dantas, né, que ele comprou esse ano, carro bonito, né, carro caro. O senhor Dantas comprou e o senhor Dantas está aí, na gráfica Nossa Senhora Aparecida, foi nessa gráfica que foi imprimido esse jornal. Qual o interesse dessa distribuição dessa forma? Antes de tomar uma atitude dessa, antes de comandar um ataque desses, deveria pensar na sua vida. Eu não vou fazer isso. Mas tem um ditado que diz que Deus escreve certo por linhas tortas. Quem sabe uma hora apareça um desequilibrado como esses políticos e ataque-os. Pode dormir sossegado, que nós não vamos fazer isso. A gente acabou tendo a notícia às 6 horas da tarde que ele veio a falecer. E naquela noite, eu fiquei assim, é como se tivesse tirado um chão de mim, o meu chão, uma parte de mim tivesse sido arrancada. Às 6 horas da tarde, me telefonaram dizendo que ele havia falecido. Então foi, você já imagina como é que nós três ficamos. Um homem que ficou de pegar nossos filhos para ir almoçar e nós o recebemos 2 horas da manhã num caixão. O Dantas estava na casa do Humberto, 2 quadras para baixo da sede do Ituano. E quem fica na esquina ali está vendo que eles estão lá, se eles vão, o horário que eles vão sair ou não, porque ele parava a blazer dele bem em frente à casa do Humberto. É uma rua com pouco movimento. O Dantas se recorda que ele saindo de lá por volta de 13h30, ele ficou conversando com o Humberto na porta do veículo, que estava muito calor, eles abriram para sair um pouco o ar quente do veículo, e seguiu porque eles vinham almoçar no centro da cidade, num restaurante aqui do centro da cidade. Viraram a rua à direita, andaram 2 quadras e viraram à direita novamente num semáforo, passando em frente à sede do Ituano Futebol Clube. Só que eles já estavam sendo seguidos pela motocicleta desde que eles saíram da casa dele. A motocicleta estava na esquina. Ele parou no semáforo ali, esperando o trânsito abrir. Escutou um barulho de escapamento de motocicleta antes, e no semáforo ele escutou um barulho novamente. Ele achou que era um barulho da motocicleta. Segundo ele, até ele se virou para o Humberto e para falar: que motocicleta barulhenta. Nesse momento que ele viu o Humberto com a cabeça baixada e escorrendo sangue da cabeça dele. Aí que ele percebeu que seria um disparo de arma de fogo e saiu correndo do semáforo para socorrer o amigo. Nós o encontramos por volta das 2 da manhã, apenas eu, minha mãe e meu irmão. E não era a pessoa que eu estava esperando, em que pese ele estivesse com a barba feita naquele dia, porque ele ia nos ver. Ele tinha sinais de intubação, estava careca e não parecia aquela pessoa que sempre teve todas as respostas. Meu pai era essa pessoa. E, de repente, ele estava ali. Meu irmão e eu, nós estávamos muito inconformados e queríamos ver o que tinha acontecido e, de fato, nós achamos ali os tiros que haviam dito que ele tinha tomado. Marca da bala aqui no pescoço e que saiu aqui em cima. E a outra bala, porque foram 2 balas que mataram ele. E a outra bala aqui e que ficou alojada. E o crânio dele com a marca da cirurgia e um crânio totalmente desconexo, podendo ser girar até mesmo o crânio. E ele careca por ter passado pela cirurgia. E após isso, eu fiquei me perguntando por quê.
No decorrer do tempo, dos dias, recebemos pessoas na minha casa dizendo que eram advogados, colegas do Humberto. E nós três recebíamos sem saber realmente quem eram, porque nós não os conhecíamos. Até que o meu filho resolveu pesquisar a morte do pai e tudo mais, e falou para mim: mãe, eu achei o telefone do promotor público que está tratando do caso do meu pai. Eu falei: dá para mim, eu vou entrar em contato com ele. Ele me tratou muito bem e falou: eu quero conhecer a família do Humberto, venham para cá. E marcamos um dia, fomos nós três. Olha, esse homem foi o amigo que nós precisávamos, porque estávamos sozinhos. Aí lá ele nos contou mais ou menos o que tinha acontecido com o Humberto. Que eles estavam procurando o Humberto por isso, por aquilo, e que o Humberto tinha sido executado. Aquilo doeu mais ainda. E eu vou fazer o meu serviço. E só nos adiantou que para matar um homem foram precisos 6 homens. No dia do crime, eu cheguei em casa e já foi noticiado na televisão e eu comentei que dificilmente apuraríamos a autoria porque 2 motoqueiros com capuz tinham praticado os crimes. No mesmo dia, nós instauramos um inquérito policial e procedemos à oitiva do Dantas, o jornalista Josué Dantas. Mas ele estava muito nervoso e pouco ele conseguiu falar, explicar o que aconteceu. Ele estava realmente muito nervoso, mesmo porque o veículo dele foi alvejado por outros disparos. Conseguimos achar 3 testemunhas que estavam no veículo atrás, que viram uma motocicleta escura de pequeno porte, provavelmente uma Honda CG, que tinha o piloto com um capacete, o garupa sem capacete, de óculos escuros, com uma camiseta, e este garupa apoiou a arma, um revólver, no braço esquerdo e efetuou os disparos contra o veículo Blazer. E eles até seguiram essa motocicleta por alguns quarteirões, mas depois acabaram perdendo-a. E como ninguém falou nada, a Blazer saiu do local, eles também achavam que não tinha acontecido nada com os disparos. Lá pelo dia 10 de fevereiro, a delegacia de entorpecentes de Sorocaba, o colega lá me liga e diz que ele estava com alguns suspeitos de participação ou autores do homicídio na sede da delegacia. E constatamos ali que eram 2 garotos, um de 17, ia completar 18 anos ali 2 meses, um de 19 e mais 3 funcionários do Ituano. A polícia de Sorocaba falou que eles tiveram uma denúncia de que aqueles moleques teriam sido contratados para executarem o crime, que não eram conhecidos no meio policial até aquele momento. Aí, naquela noite, nós ficamos lá até altas horas da madrugada, fazendo a oitiva de todos eles. E ali começou um acusando o outro. Os dois jovens ali falaram que foram procurados por um motorista do Ituano, junto com um dos seguranças, cujo nome era Laureano, e Laureano queria que eles fizessem um serviço, que era para dar uma surra ou umas porradas numa pessoa. E eles ganhariam R$1.000 para isso. E foi mostrado a casa onde ficava a pessoa que seria o objeto dessa ação, que seria o proprietário de um veículo Blazer prata. Portanto, seria o jornalista José Dantas, que era o proprietário desse veículo. E a casa é a casa onde o jornalista Humberto, o advogado Humberto, estava residindo. Casa essa que fica 2 quadras atrás da sede do Ituano Futebol Clube. Nós ouvimos ali todos, os 5, e alguma coisa não estava soando ali muito bem, parecia que era uma história montada. Os seguranças negavam, o Laureano negava, falou que conversou uma vez com esses 2 meninos,
a pedido de um tal Zeca. Tanto que esses dois adolescentes dizem, no decorrer do processo, quando ouvidos, que aceitaram dar o susto. Só que quando esse susto mudou o tom, quando o susto passou para matar, eles desistiram do serviço. Certamente outras pessoas foram contratadas e os crimes ocorreram. Esse Zeca seria cunhado do chefe da segurança do Ituano, o Brito. Solicitei um mandado de busca para a residência. O Zeca morava na casa do Brito. Imediatamente, depois desse fato, tanto o Zeca como o Brito sumiram da cidade. Um dos advogados que esteve lá em Sorocaba, na delegacia de entorpecentes, me comunicou que o Zeca iria se apresentar em tal dia. E nós ficamos aqui na delegacia aguardando, mas antes dele se apresentar, ele deu uma entrevista a uma emissora de televisão. Com a seguinte versão: olha, quem me mandou fazer isso contra o advogado, o Dr. Humberto, foi a vítima sobrevivente, o Dantas. Ele foi vítima da tentativa porque o autor dos disparos efetuou 5 ou 6 disparos no veículo. Um dos disparos acertou o quebra-sol do motorista, passou raspando a cabeça do Dantas. Ele podia ter sido alvejado também. Ele acusou que o Dantas pediu que ele chamasse alguém para dar uma surra no Humberto, que o Humberto era muito folgado, e que ele realmente teria chamado 2 conhecidos dele. Mas ele não falou, não sabia para o que, que era. Segundo ainda o Zeca, o Dantas pediu que ele levasse esses que iam executar o serviço para conversar com o Laureano, que era a segurança do Ituano. Ele se apresentou com o advogado com a mesma história. Ficou preso e nós continuamos a procurar o Brito, que era o cunhado dele. E desde o primeiro momento já chegaram informações, conversaram pessoalmente comigo pessoas que vieram aqui e nos deram uma direção a seguir. Uma dessas pessoas falou que estava numa padaria no bairro São Judas, nessa cidade, e ali haviam 2, ele falou, moleques, pessoas ali de 18, 20 anos, e um comentou com o outro que ele escutou: puta, mas você fez uma besteira, agora não vamos receber do Brito. Quando os adolescentes não cometeram os crimes, Brito conversa com outro segurança do Ituano. E esse segurança, chamado Tonhão, diz a seguinte frase: deixa comigo, que comigo é 2 palitos. E realmente contrata jovens, mas maiores de idade, e esses 2, o piloto da moto, Eduardo, e o executor, que estava na garupa da moto, chamado Tiago, no dia 26 de janeiro, cometem o homicídio. 3 dias depois, investigadores estavam na cidade de São Paulo para pegar DVDs com gravação de interceptação telefônica, que isso só era feito na capital. E no final da tarde, o investigador me ligou e falou: doutor, uma vizinha da minha mãe falou para minha mãe que ela viu o Brito perto da faculdade do Mackenzie. E ela conhece o Brito porque ele trabalhou por 16 anos na segurança desse condomínio. E eles estavam ali na rua Brigadeiro Tobias pegando os DVDs. Ele falou: nós vamos passar lá, checar, e vamos olhar nos hotéis da região se ele não está hospedado. Até que eles passaram numa lanchonete bem em frente ao Mackenzie, uma lanchonete com muitas pessoas. Eles falaram que devia ter mais de 100 pessoas lá. E bem em frente a uma televisão grande que estava passando um jogo de futebol, eles viram o Brito comendo sanduíche sossegadamente. Aí os investigadores entraram lá, disse que foi até bonito a detenção do Brito, porque um deles bateu no ombro dele e falou: tá gostoso o lanchinho, né? E quando ele viu, ele olhou, ele jogou o lanche na mesa, tentou se levantar. O investigador agarrou pelo pescoço e puxou para o canto da parede, mesmo porque tinha seguranças no restaurante. E teve lá os policiais civis, os 2 policiais militares, um apontando arma para o outro, até a situação se normalizar. Veio apoio da polícia na ocasião e eles comprovaram que o Brito ali, ex-policial militar,
era procurado pela justiça por envolvimento no homicídio do advogado Humberto. Em agosto de 2005, estávamos eu, ele e a minha irmã numa churrascaria. Ele, 1 hora da manhã, eu não me lembro exatamente o dia, mas eu sei que foi em agosto. A gente estava numa churrascaria e 1 hora da manhã a gente tinha acabado de comer, estávamos saindo da churrascaria e voltando de carro para casa. Quando a gente tinha acabado de sair do estacionamento da churrascaria, uma moto passou na nossa frente, uma moto pequena, 125, 150 cilindradas. Quando ela acelera, às vezes ela dá um estalo pelo escapamento. Essa moto passou na nossa frente e deu um estalo no escapamento. Meu pai olhou, ficou olhando, tentando encontrar. Mas era uma reação que não era natural para um estalo de escapamento. Eu estranhei aquela atitude e minha irmã também acabou estranhando. Daí ele virou para mim e falou, tem que ver se a moto não está com muita velocidade, porque pode acabar batendo na gente. Aquela desculpa não colou muito, porque a moto passou na nossa frente, nós vimos o que aconteceu. Tudo bem. Em janeiro de 2006, depois que ele tinha sido baleado, eu comecei a juntar as coisas. Eu falei, já estava, ao saber que ele estava sendo ameaçado, a gente pensou, puxa, aquele momento que deu estalo daquele carro, daquela moto no carro, não é porque ele estava com medo do estalo da velocidade da moto, ele estava com medo que fosse tiro já naquela época e que tivesse pego a gente junto com ele no carro. Tanto que depois, quando ele ouviu esse estalo, ele viu que não tinha nada, mas mesmo assim ele saiu voando com o carro para levar a gente para casa para nos proteger, obviamente. Ele estava pensando mais na gente do que nele mesmo. E o Zeca foi julgado mais rapidamente. Só que o julgamento de Zeca demorou um pouco. E neste intervalo de tempo, preso e de boca fechada, quando Zeca se cansou, ele mandou as cartas para a promotoria de justiça, para mim, endereçada a mim diretamente, ao procurador-geral. Quando essa carta chegou para a promotoria de justiça, nós, junto com a Polícia Civil, fomos ouvi-lo. E aí ele contou toda a história e nos entregou cartas que ele trocava com o Brito, seu cunhado. E a partir deste momento, teve uma carta muito importante também que ele recebeu do Brito, e o Brito se dirigia a um outro advogado que estava o prejudicando. Chegamos para o Brito, que estava no Romão Gomes, Brito, ex-policial militar, preso há muito tempo. E também nas cartas que trocava com Zeca, Brito dizia que ia dar um jeito, que estava cansado daquela situação de estar preso de forma inocente, cansado de não receber o contra-cheque. Ele estava segurando literalmente o verdadeiro mandante a troco de dinheiro. Isso ficou evidente. Mas tudo mostra que ele parou de receber, ele fala isso. E quando chegamos lá, já com os depoimentos do Zeca, ele mudou até de cor, ele se assustou, ele ficou bem assustado. E aí ele também resolveu abrir todo o jogo. Os adolescentes não fizeram o serviço, Oliveira Júnior cobrou o Brito. O Brito fala para Oliveira Júnior, escuta, mas eu não pode acontecer nada com essas vítimas. Qualquer coisa que acontecer com elas, o senhor será o primeiro culpado, o primeiro suspeito. E consta do processo que Oliveira disse ao Brito, não interessa, contrate logo e faça o serviço. Eu não sei o que leva uma pessoa dessa a fazer isso. Meu pai se envolveu, infelizmente, com esse tipo de gente.
já sabia da existência desse presidente do Ituano Futebol Clube, só que eu não sabia o nome e não sabia quem era. Porque uma vez meu pai, quando eu tinha 10 anos de idade, ele me chamou para assistir uma partida de futebol do Ituano Futebol Clube. Com ele, ele falou, filho, vamos comigo? Vai estar lá eu, a diretoria do Ituano Futebol Clube e o presidente. Assim você vai acabar conhecendo todo mundo, quem com o papai trabalha, enfim, né? Mas eu já não estava me sentindo bem e falei, pai, olha, eu não quero ir. Nós vamos deixar para outro dia, outro, eu vou nesse jogo. Graças a Deus eu não fui nesse jogo. Naquele dia, o que ali seria mais tarde, mandante de assassinato do meu pai. E eu fui preservado. Essa foi uma situação que eu teria me arrependido se eu tivesse ido. A gente levou um tempo ainda para ter a informação verdadeira do que havia acontecido. Até então era uma incógnita. Sabíamos que foi premeditado, mas não sabíamos o real motivo do que tinha acontecido. E foi aí que nós, numa reunião presencial, nos foi passado todos os detalhes que nós precisávamos saber naquela época. Então nós combinamos deles levarem o Brito diretamente para Sorocaba, na delegacia seccional. Eu ia ouvi-lo lá. E nós fizemos isso já 1 hora da manhã. Mas o Brito, ele estava muito nervoso com a detenção dele. Na primeira oitiva, ele não falou nada, nada, nada. Cada pergunta que eu fazia, ele titubeava 3 ou 4 vezes para responder, como se estivesse pensando o que ele ia falar, e depois não falava nada. A única coisa que ele falou, que já era do meu conhecimento, que há uns meses atrás, ele perseguiu um veículo que distribuía os panfletos falando mal do Oliveira Júnior, ou com comentários depreciativos em relação ao Oliveira. Isso já demonstrou que ele não queria, de maneira alguma, envolver o nome do Oliveira Júnior na ocorrência. Mesmo porque, alguns meses antes do homicídio, o próprio Oliveira Júnior esteve aqui nessa delegacia para registrar uma ocorrência, reclamando do senhor Josué Dantas e do advogado Humberto Ribeiro, que eles eram os autores desse panfleto anônimo que era distribuído na cidade. Não tinha nada que veiculasse que eles seriam os autores, mas ele constou textualmente isso na ocorrência. Então isso mostra que ele estava incomodado com a atuação dos dois ex-colaboradores e que agora trabalhavam por prefeito inimigo político dele. Deixaram de trabalhar para o acusado, certamente levaram consigo diversas informações que tinham de Oliveira Júnior. E essas informações, comprovadamente, no decorrer do inquérito e do processo, comprovadamente comprometiam Oliveira Júnior se chegassem ao conhecimento público. Depois de um trabalho brilhante da Polícia Civil e do Ministério Público, literalmente com os depoimentos de Zeca e de Brito, que os incriminavam. E eles não tiveram saída. E todos, literalmente todos esses que participaram depois, ou melhor, que descobrimos depois a participação, que foi Tonhão, Tiago e Du, todos eles disseram que foram contratados por Brito, a mando de Oliveira Júnior, para matarem as vítimas. Evidentemente que na defesa deles, eles tentaram diminuir suas culpas e disseram que foram contratados apenas para dar um susto nas vítimas. Mas evidentemente, quem atira na direção de uma pessoa e da forma que ocorreu, da forma que testemunhas disseram, fazendo inclusive mira, não atira para assustar. E ele nos disse, cada júri que houver, vou mandar avisá-los, vocês virão. E como aconteceu? Era marcado um júri, nós três íamos para lá. E o doutor Ormelezzi sempre com uma devoção profissional, ele acabava arrebentando com o réu. De modo que
todos os céus foram presos. E aí vem um caso muito que eu guardei também no meu coração, um caso assim de um advogado, não me pergunte o nome dele, e ele estava ficando muito bravo com o Dr. Omelese, porque o Dr. Omelese estava profissionalmente arrasando com os céus. E ele estava defendendo, ele e mais um outro estavam defendendo os tais dos céus. Teve uma hora que ele virou para o Dr. Omelese e falou: é fácil para o senhor colocar na cadeira peixinho. Eu quero ver o senhor colocar um peixão aqui na cadeira. Já se voltando para o mandante. O Dr. Omelese não respondeu nada. E eu guardei aquilo. E o tempo se passou. Chegou o dia do júri do mandante. Só quem foi meu filho. Nós não fomos, Mariana e eu. Mas o meu filho nos comunicava o que estava acontecendo lá. Quando ele telefonou dizendo: mãe, Oliveira Júnior pegou 20 anos de prisão. Você não pode imaginar a choradeira minha e da minha filha. Nós nos abraçávamos e chorávamos alto. Aquilo lá estava engasgado. Há quantos anos? Há quantos anos de tortura nossa? Aí ele foi preso. Só que respondeu em liberdade. E mais uma tortura, porque ele estava em liberdade, só que aí ele recebeu mandado de prisão e fugiu. Tonhão, Tiago e Du, quando descobertos, o processo ocorreu porque eles não tinham escapatória, submetidos, quando levados a júri pela decisão do juiz de primeiro grau, eles sequer recorreram dessa decisão, então o julgamento deles foi praticamente rápido. E todos eles apontaram o Oliveira Júnior como mandante. O foco da promotoria continuou o mesmo. A única questão é que, por óbvio, pegamos toda a prova do processo de Tonhão, Tiago e Du e juntamos ao processo de Oliveira Júnior. Oliveira Júnior recorreu da sentença que o mandou a júri popular. E após o Tribunal de Justiça de São Paulo confirmar esta decisão de que ele deveria ser julgado pelo júri popular, seus advogados levaram o caso a Brasília. Só que este recurso em Brasília demorou 5 anos para ser julgado. Os advogados de Oliveira Júnior arrolaram para ser ouvida como testemunha um outro advogado de Oliveira Júnior que tinha trabalhado no processo. E, evidentemente, o juiz de direito indeferiu esta oitiva. Confirmou que não tinha cabimento aquele advogado ser ouvido como testemunha. E este advogado testemunha entrou com uma simples petição dizendo: eu sou advogado, não posso ser ouvido. Então, isso demonstrou, comprovou a artimanha de querer protelar o julgamento. Toda a prova posterior foi juntada e aguardamos o julgamento de Oliveira Júnior. Sempre negou, falou que não tinha nada a ver com a história, só que o Tribunal de Júri, o Conselho de Sentença, a Sociedade de Itu, evidentemente, acolheu a tese da promotoria e fez, literalmente, a justiça como tinha que ser feita. E depois de bastante trabalho da Promotoria de Justiça, bastante trabalho, o Tribunal de Justiça finalmente determinou a expedição de mandado de prisão. Thank you.
poucos dias, eu chego no fórum com a informação de que Oliveira Júnior fora preso. A diretora do cartório me informou, sim, olha, ligaram da Paraíba dizendo que ele fora preso, fora parado numa blitz, só que eles estavam em dúvida se era ele ou não, porque ele apresentou um nome, uma identidade com outro nome. A autoridade policial mandou fotos dele, eu confirmei que era e certamente o delegado também, com uma simples diligência na internet, viu que era sim o Oliveira Júnior foragido, que tinha se apresentado com outro nome. Neste momento, ele foi preso em flagrante pelo crime de uso de documento falso. Achou que seria impune certamente para sempre e ficou ali aguardando. Teve até um advogado que procurou Dantas, falando mal de mim. O advogado falou para ele, essa investigação está com o delegado Nicolau, vocês estão ferrados, não vai chegar em lugar nenhum. Pede, você que é a vítima, pede para tirar o delegado Nicolau e manda pôr o delegado fulano de tal, um delegado dessa cidade. O Dantas me relatou, inclusive, ele queria contratar esse advogado, acabou desistindo posteriormente. E a gente vem a saber, nós ficamos sabendo, tudo girou de conversas, esse advogado andou frequentando a sede do Ituano e de lá saíram tudo isso para desvirtuar a investigação, para tentar até me tirar da direção da investigação. Mostrou para a sociedade que um milionário também tem que se curvar à lei. Isso é evidente. Eu ouvia e ouvi publicamente. Ah, o senhor jamais conseguirá trazer o Oliveira Júnior no banco dos réus. O senhor jamais conseguirá levar o Oliveira Júnior para trás das grades. E a promotoria trabalhou com maior empenho, com maior profissionalismo, com, evidentemente em cima da lei, em cima do que nós podíamos trabalhar, e conseguimos sim condená-lo. E certamente foi a coroação de um trabalho exaustivo, um trabalho bem feito de todos, da Polícia Civil e do Ministério Público, e foi um alento sim para a sociedade e eu diria principalmente para os familiares do Dr. Humberto. Tenho vários momentos após a morte dele que eu me imagino como seria se ele estivesse aqui ainda. Se a vida dele não tivesse sido interrompida porque alguém quis, porque mandaram queimar um arquivo. Porque ele construiu uma cadeia para poder assassinar meu pai. E ele conseguiu matar meu pai. Ele conseguiu acabar com a vida dele. Ele conseguiu acabar com a vida dos outros que estavam relacionados a esse caso. Só que, ao contrário da memória dele, a memória do meu pai não vai acabar. E a memória dele também não vai acabar. Só que a única lembrança que ele foi um rapaz muito importante para a história do futebol e que isso não impediu que ele se fizesse uma pessoa totalmente baixa. Ele saiu da lama, esse Oliveira Júnior, mas a lama não saiu dele. E meu pai nunca teve qualquer mazela. E ele sempre será lembrado como uma pessoa de extremo caráter, ao contrário do cidadão que mandou matar. Falta dele brincando comigo. Eu sempre gostei muito de usar saia. Então, quando eu estava lavando alguma coisa na pia, ele vinha e esfregava a mão na minha saia como se estivesse enxugando na parte de trás. Isso para os nossos filhos era um riso só. Entendeu? Então, a falta dele me machuca muito até hoje. Evito olhar a fotografia dele, evito tocar no assunto com pessoas. Levo minha vida. Não me casei mais e também não acho que encontraria alguém como ele.